E hoje pela manhã aconteceu um acidente na praça da estação, bem em frente à sede do Corpo de Bombeiros Voluntários de Caratinga. A colisão envolveu dois veículos. A colisão que envolveu dois veículos Gol placas de Caratinga aconteceu por volta das 8 da manhã desta quinta-feira. A Polícia Militar registrou o acidente em frente ao Corpo de Bombeiros Voluntários de Caratinga. Uma pessoa ficou ferida. Segundo informações, tem uma vítima do acidente no pronto-atendimento que foi socorrida de imediato pelos bombeiros voluntários de Caratinga. A pessoa ferida levada ao pronto-socorro é Renata Célia da Silva Barbosa, de 25 anos. Ela ocupava o banco da frente do Gol Prata, que era dirigido por João Paulo Barbosa, de 30, esposo da vítima. Quem conduziu o Gol Vermelho é José Paulino Dias, de 23. Ele estava sozinho no carro dele. O motorista José Paulino seguia sentido à Avenida Dário Grossi e o condutor João Paulo saía da rua Ernestino Gomes da Costa, antiga Rua do Lixo, quando os dois veículos colidiram. No cruzamento, o Gol Prata veio a colidir na lateral do Gol Vermelho. Foi tudo tão rápido, para falar a verdade, né? Ele veio ali daquela cruzamento ali, onde ele devia ter parado. Acabou que ele deve ter descuidado, distraído com alguma coisa, e quando viu, ele já tinha batido em mim. Dizer que tentou pisar no freio, o freio não pegou. Quando eu vi, já estava em cima do carro, não tem explicação. Né? Acidente, acidente é acidente. Eu estava vindo do Ernestino aqui, Gomes da Costa aqui, aí quando eu vi, o outro carro já estava passando, minha esposa gritou: olha o carro, que eu freiei, o carro já bateu, já não. Feriu um carro, né? Cortou por causa do cinto cortou o braço, um pedacinho do braço dela. Dirigir com cuidado, cautela. Prestar bem atenção que hoje há um grande fluxo de veículos na cidade. Após o registro da ocorrência pela Polícia Militar, os dois veículos foram removidos pelo serviço de guia.